Bom, galera, jogamos pra caramba. Vamos finalizando mais um vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar um like, porque hoje foi o dia inteiro aqui jogando beach tênis numa quadra diferente. Beleza, galera? É Ribas TV, mostra o que você quer ver. E hoje jogamos beach tênis. Valeu!